A recepção à campanha apenas foi revelada no início da reunião do Executivo Municipal. Dulce Félix, a campeã europeia de atletismo, que no passado domingo conquistou a medalha de ouro na prova dos 10 mil metros nos campeonatos europeus de Helsínquia, foi recebida com aplausos pela variação municipal. A atleta residente na freguesia de Conde teve depois o elogio do presidente da Câmara de Guimarães. Agradecer a Dulce Félix o que tem feito pelo desporto português e permitam-me que cite especificamente o desporto em Guimarães. Tive a honra de ver a prova em direto. Não tinha o contacto da Dulce, mas o Portilho arranjou-me logo a seguir. E tive a oportunidade, em nome da Câmara, de mandar os parabéns. Em reconhecimento pela conquista da medalha de ouro, o município de Guimarães ofereceu a Dulce Félix um busto de Dom Afonso Henriques. No final da reunião, Dulce Félix revelou o segredo do seu sucesso. Muito sacrifício, é preciso muita dedicação, porque no atletismo é um bocado... Nós dependemos de nós mesmas, então temos que treinar, não precisamos de... Se o nosso colega não for treinar, nós sim temos que ir, porque senão, se ficarmos na cama a dormir, nós nunca mais chegamos a ser uma das melhores atletas. E eu acordo com esse objetivo, quero sempre mais, portanto tenho que lutar... E com todas as minhas forças, quer chova, quer não chova, quer esteja sol, quer não esteja, eu lá vou treinar. Agora a campeã da Europa nos 10 mil metros de atletismo está a preparar a participação nos Jogos Olímpicos, onde no dia 5 de agosto vai correr a maratona. Nesse dia a prova vai ser transmitida em direto no ecrã instalado na Plataforma das Artes e da Criatividade. Na reunião desta manhã do Executivo Municipal, o vereador do PSD, José Manuel Antunes, realçou o empenho do Governo no sucesso da Capital Europeia da Cultura ao lembrar que a Comissão Ministerial de Coordenação do CREN desbloqueou 3,1 milhões de euros de financiamento comunitário. Ainda que sendo puxado para vir registar esse facto, naturalmente nós ficamos satisfeitos e Guimarães fica satisfeito da forma como o Governo tem tratado a Fundação Cidade de Guimarães e a Capital Europeia da Cultura. É uma verba, enfim, ainda residual dos 18 milhões quando estamos a meio do percurso de vida da Capital Europeia da Cultura. Isso não deixa que nós não reconheçamos aos senhores que está de Estado da Cultura e, sobretudo, aos senhores que está de Estado da Economia, o esforço que fizeram para nós podermos, enfim, no tocante à Fundação, podermos ter a possibilidade de ter uma verba que andava aqui a ser fundamental. No seguimento deste esclarecimento, António Magalhães acrescentou que a autarquia aguarda ainda os 2 milhões de euros do protocolo celebrado com o Governo para a criação da extensão do Museu de Alberto Sampaio na Praça de Santiago. O edifício está requalificado, mas o compromisso governamental ainda não foi assumido. São 2 milhões de euros. Porquê? Porque o empreiteiro não tinha dimensão para estar à espera do dinheiro. Não tinha dimensão. As dificuldades dos pequenos empreiteiros, dos médios empreiteiros, são enormes, como todos nós sabemos hoje. E por isso a Câmara adiantou o dinheiro e ainda não teve a oportunidade de ser ressarcida desse mesmo dinheiro. Portanto, isso é uma dificuldade enorme que, a outro nível, isto tem a ver connosco, não tem a ver com a Fundação, tem a ver só connosco. E é por isso que, de facto, o edifício está pronto, mas está devoluto. Em termos de captação de investimento. É até um exemplo, aqui uma notícia do jornal.